Oi, alunos do primeiro ano do ensino médio da Escola Dona Amélia de Araújo, sou eu, professora Priscila, de Biologia, e vamos dar continuidade aí falando agora sobre a chuva ácida. Já falei sobre o efeito estufa, essa agora é a segunda aula sobre esses termos muito comuns aí que caem em vestibulares, em vestibulinhos, em concursos e em tudo que você possa imaginar sobre poluição, que é o que nos cerca, certo? Então, o que a gente precisa entender? Vamos analisar aqui na imagem. Geralmente, a chuva ácida ela está associada à industrialização. Então, onde você tem uma grande concentração de indústrias, de polos industriais, a gente vai ter ali a ocorrência maior de chuva ácida. Não que ela não possa ocorrer aqui próximo de nós, na nossa rua, na nossa residência. Só que a tendência é que a acidez, vamos dizer assim, dessa chuva, ela seja um pouco menor. Em grandes centros, em grandes polos industriais, por conta dos poluentes que eles acabam liberando ali mesmo e se acumulam ali em torno dessa indústria, como no caso os óxidos de enxofre, ou dióxido né, de enxofre também, eles acabam elevando como é que eu posso dizer? Não é elevar o pH, eles tornam a chuva mais ácida, porque o pH neutro é o 7, caso vocês ainda não tenham visto nas aulas de química, na tabelinha lá, né, de pH de substâncias, o 7 é neutro. A nossa chuva, mais ou menos, ela gira em torno de 5,6 de pH, e para ela ser, quanto menor for esse número, né, menos do que 5,6, mais ácida ela vai se tornando. Então, se for 5,5, 5,4, se vocês ouvirem um barulho aí, é porque estão britando na rua, né? Estão quebrando e fazendo manutenção na rua. Enfim, então, quanto mais abaixo de 5 for essa chuva em seu nível de pH, mais ácida ela vai ser. Então, pode ser que aqui na nossa rua, na nossa residência, quando chova, pode ser 5,4. Só que aí, próximo de indústrias ali, onde tem uma grande concentração desses poluentes, já naturalmente, naturalmente assim, natural e artificialmente causado pelo homem, aí essa chuva ela pode ter um pH menor ainda, né? Então, ela pode ter uma maior acidez por conta desse acúmulo de poluentes. Então, aqui nessa imagem, ó, tá falando que tem a liberação desses gases, desses poluentes, geralmente, né, os de enxofre, os óxidos de enxofre, dióxidos também, de nitrogênio e o gás carbônico estão envolvidos. Percebe que parece que forma um trio assim do mal, né? É, na presença aqui desses gases poluentes, eles acabam se misturando na formação das nuvens, se juntam, né? A formação das nuvens, eles acabam se combinando aí com as gotículas de água, e aí quando essa chuva ela cai aqui no nosso ambiente, ela tem aí seu pH alterado, e com isso ela se torna mais ácida. O que vai acontecer? Vai destruir aí, ó, plantações, cultivos, pode contaminar os corpos d'água, né, os rios, isso vai contaminar os peixes, acabar alterando ali o pH da água desse rio também, comprometendo o desenvolvimento de vários organismos e micro-organismos no solo, como eu já falei ali, destruindo as estruturas para os grandes centros urbanos. Pode corroer automóveis pela queima da pintura dos veículos, de portões também, causar ferrugem com maior facilidade. Estátuas e monumentos podem sofrer por conta dessa chuva ácida. Então, essa chuva ela ocorre pelos gases poluentes, principalmente da indústria, que são liberados aí na atmosfera, que são, por exemplo, os óxidos de enxofre e os dióxidos, né? Tudo que eu falar aqui é óxidos e dióxidos de enxofre e nitrogênio e o próprio gás carbônico ou dióxido de carbono. Então, esses gases aí, eles se juntam com as nuvens em suas gotículas de água aí, alterando, né, o pH da chuva, tornando ela mais ácida e causando todos esses impactos e problemas que eu acabei de comentar, certo? Uma forma bem simples de você entender, pensa assim,
Se ficar muito tempo sem chuva, aqueles poluentes vão se acumulando na atmosfera. Aí a primeira chuva que vier, ela vai ser ácida com certeza, porque ela vai ter o seu natural ali alterado por conta desses acúmulos de poluentes. Então, o que que essa água ela vai fazer? Ela acaba lavando o céu, trazendo todos os poluentes do céu junto com ela para o solo. Esse do solo, ela vai se espalhar para corpos d'água, porque ela vai escoar essa água aí da chuva e acaba contaminando tudo. Então, pensa que quando a gente fala de chuva ácida, é porque quando choveu, essa chuva ela trouxe essa água, né? Trouxe vários poluentes junto com ela, alterando o seu pH. E com isso ela lavou o céu. Tanto que após essas chuvas, a gente tem aí um clima um pouco melhor, uma situação respiratória um pouco melhor, a umidade altera também, porque a gente acaba tirando um pouco dos poluentes, a gente não, né? A natureza acaba tirando um pouco dos poluentes que estão na atmosfera com essa chuva, ok? Espero que tenha ficado claro, espero que essa brincadeira não esteja atrapalhando aí o raciocínio de vocês. E aí, agora vocês aguardem a próxima aula sobre inversão térmica. Eu separei as aulas para elas ficarem mais curtas, mais fáceis e vocês não ficarem dormindo enquanto assistem sobre esses assuntos extremamente importantes. Tá bom? Aguarde aí a próxima aula. Tchau, tchau.